Hoje teremos um relato babado, aonde a nossa escrita ajudou de bom grado um lobisomem chileno. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Cândida Lessac. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 2021, no interior de Goiás. Moro na saída de uma cidadezinha interiorana, próximo a um vasto matagal. Minha vida sempre foi muito corrida, pois trabalho como borracheira, ofício esse que aprendi com o meu falecido pai. Acabei conhecendo um chileno que dizia se chamar Ramírez. Ramírez alegava ser cigano. Segundo ele, ele tinha vindo visitar o Brasil e estava andando de cidade em cidade, de estado em estado, pois queria conhecer cada canto do Brasil. E ele me garantiu que tinha alguns negócios no Brasil, mas não me disse o que era. Para o meu espanto, Ramírez entendia muito bem do ofício da borracharia e perguntou se ele não podia trabalhar comigo por uns dias. E que eu fiquei com pena do Ramírez, porque ele parecia ser uma pessoa muito boa, era muito prestativo e eu não vi más intenções nele. Pena eu não ter me tocado, que de boas intenções o inferno está lotado. Ramírez passou a trabalhar comigo ali na borracharia temporariamente. Ele colocava a barraca dele nos fundos da minha casa, próximo ao matagal, e dormia ali. Pela manhã ele levantava, eu dava para ele um copo de café e um pedaço de pão, e também compartilhava com ele um prato de comida no almoço e na janta. Ramírez era muito trabalhador e a procura de serviço ali na borracharia estava bem alta. Sendo assim, eu pagava para ele um preço justo por dia, já que ele era bem esforçado. Ramírez me garantiu que tinha um compromisso em Alagoas e que daqui 15 dias ele teria que ir embora. O problema, GRP, é que depois que Ramírez chegou, coisas estranhas começaram a acontecer. Para que seus inscritos e inscritas entendam, eu tenho a borracharia. Ao lado da borracharia fica a minha casa. Nos fundos da minha casa eu tinha um galinheiro. Minha casa não tinha muros. Eu nunca me preocupei em fazer o muro ali, pois aqui sempre foi um lugar muito pacato. Eu nunca fui roubada. Só que do nada as minhas galinhas começaram a desaparecer. Eu acordava de manhã e ficava surpresa em saber que mais uma galinha minha tinha sumido. Perguntei para o Ramírez se ele não tinha visto ou ouvido nada durante a noite, já que a barraca dele ficava próxima ao matagal e próxima também ao meu galinheiro. Mas o Ramírez disse para mim que ele não tinha visto ou ouvido nada e que para ele o fato das galinhas desaparecerem era algo sobrenatural. Comecei a ficar com o pé atrás com ele, GRP, e fiquei a pensar se o Ramírez não era a pessoa que estava dando cabo das minhas galinhas. Ao mesmo tempo, eu pensava também que a minha desconfiança com relação ao Ramírez era injusta. Já que o Ramírez era trabalhador e não havia motivos para ele estar roubando as minhas galinhas, sendo que eu o alimentava. Foi aí que eu decidi ficar de tocaia para saber quem é que estava roubando as minhas galinhas. Eu já deixava o vitrô da cozinha aberto e a luz de fora acesa. Só que aí eu decidi colocar uma cortina no vitrô, porque dessa maneira eu poderia espiar pelo vitrô sem que ninguém me visse ali. Eu não contei nada para o Ramírez, porque eu fiquei com medo dele saber do motivo das galinhas estarem sumindo. Então, eu não compartilhei com ele o meu plano. Eu queria pegar o ladrão no pulo.
Por volta das 7 horas da noite, eu já tinha tomado banho, apaguei todas as luzes e deixei a TV do meu quarto ligada, como eu sempre fazia. Coloquei uma cadeira reclinável na cozinha e fiquei de bituca para ver o que ia acontecer. Por volta das 8 horas da noite, eu escutei um barulho. Espiei por entre a cortina e vi o Ramires saindo de dentro da barraca dele, sem camisa, só de shorts, se enfiando por entre o matagal. Eu achei aquilo estranho, principalmente porque o Ramires olhou para todos os lados, depois fechou o zíper da barraca e então entrou no matagal. Ele parecia estar bem preocupado e apreensivo. Nessa hora, mil teorias da conspiração passaram pela minha cabeça. Cheguei a pensar que talvez o Ramires sabia quem roubava as galinhas e por isso ele saía para o matagal, para que a pessoa que estivesse roubando as galinhas pudesse efetuar o serviço tranquilamente. Também cheguei a pensar que o Ramires tinha se enfiado no matagal para pegar um saco e aí voltar e pegar as minhas galinhas. Ai, já repê, quando você está preocupada, com medo, numa situação dessas, a qual eu me encontrava, você pensa mil e uma coisas. É normal você pensar essas bobagens. As horas foram passando e nada do Ramires voltar. Aí pensei comigo, de repente ele arrumou um rabo de saia, afinal, Ramires é um cigano extremamente bonito. Quero deixar bem claro aqui, JRP, que ele nunca foi desrespeitoso comigo, nunca tentou me cantar para que eu saísse com ele. Eu também mantive a postura, afinal, ele era o meu funcionário temporário e eu não tinha intenção nenhuma de me relacionar com ele. Fiquei ali firme e forte, espiando pelo vitrô. Como meu pai nasceu no Rio Grande do Sul, eu cresci tomando chimarrão. E fiquei ali espiando por entre a cortina, tomando meu chimarrão para me manter acordada. Por volta de 1 hora da manhã, eu vi um barulho, XRP, que vinha do matagal. Algo estava se aproximando, era um barulho muito alto. Não demorou muito, algo surgiu por entre o matagal. Aquilo era enorme, tinha pelos acinzentados, olhos amarelos brilhantes, orelhas caídas, a face era uma mistura estranha, pois aquilo com certeza era um cão, só que tinha feições humanas. Eu fiquei em choque. O bicho se aproximou do galinheiro, ficou sobre duas patas, olhou para todos os lados e foi aí que ele abocanhou uma das minhas galinhas. Em seguida, saiu correndo em direção ao capim alto. Foi tudo muito rápido. Acredito que devido ao meu quarto estar próximo à porta da sala e o galinheiro estar do outro lado, eu não escutava as galinhas cacarejando. Eu me sentei na cadeira trêmula e a princípio eu não sabia o que era aquilo, também fiquei pensando o que eu deveria fazer. Mas de uma coisa eu tinha certeza, isso tinha alguma relação com o Ramires. Liguei para minha tia no Rio Grande do Sul. Pensei em ligar para a polícia, mas aí imaginei que eles não iam acreditar em mim. Fui até a sala, peguei meu telefone fixo, liguei para minha tia. A coitada da minha tia achou que alguém tinha morrido. Quando eu contei todo o fato ocorrido para minha tia, assim como as suspeitas que eu tinha do Ramires, minha tia disse para mim: amanhã cedo você vai vender essas galinhas, se livre delas. E assim que possível, faça o um muro. Você não precisa cercar a frente da borracharia. Esse bicho que te atacou, minha filha, é um lobisomem. E com certeza esse seu funcionário temporário que você chama de Ramires é a pessoa que se transforma na fera. Eu sei que você tem um grande coração, só quis ajudar o desconhecido. Talvez ele não queria te fazer nenhum mal, mas está aproveitando da sua boa vontade. E como não tem como você saber se ele é um lobisomem do bem ou do mal, a melhor coisa a se fazer, minha filha, é se livrar da fonte de alimento dele. No caso, as galinhas. Você vai dizer a ele que está cansada dos roubos das galinhas e que decidiu vender as mesmas. Se realmente esse homem for o lobisomem, ele irá embora, já que agora não vai mais ter a fonte de alimento. Não deixe que ele perceba que você sabe o segredo dele, porque se ele descobrir, ele vai dar cabo de você, minha filha. Segundo minha tia, eu fiz muito bem em não ter ligado para a polícia, porque a polícia não ia resolver nada, só ia piorar a situação. A minha tia me aconselhou a ir dormir e não ficar esperando de tucujo do Ramires voltar, não, porque podia ser perigoso. Eu fui para a cama,
e não consegui dormir, mas fiquei deitada na cama. Por volta das 5h30 da manhã, percebi que alguém estava na minha janela, com certeza espiando para ver se eu estava acordada. Não demorou muito, já levantei no mesmo horário costumeiro, fiz café e me preparei para trabalhar. Após o café da manhã, ao qual eu dei o cafezinho e o pão para o Ramires, pegamos no batente. E assim que o primeiro cliente chegou, eu aproveitei que o Ramires estava atendendo o cliente e liguei para o amigo meu, perguntando se ele não poderia comprar as minhas galinhas. Eu disse para ele que eu estava sem tempo para cuidar das galinhas e que eu queria vender elas. No mesmo dia, o meu amigo foi até a borracharia com a caminhonete dele e levou as galinhas embora, o que deixou o Ramires desnorteado. Ele questionou o motivo de eu estar dando fim nas galinhas. Assim como a minha tia me aconselhou, eu disse para ele que eu estava cansada do sumiço das galinhas e que eu decidi vender as galinhas porque era melhor eu ter o dinheiro no bolso do que eu ter as galinhas ali e elas estarem desaparecendo, pois dessa maneira eu estaria perdendo dinheiro. Percebi que o Ramires não gostou da minha atitude. Inexplicavelmente, 2 horas depois das galinhas serem levadas por esse meu amigo que as comprou, Ramires arrumou as coisas dele e disse que precisava ir embora, pois o compromisso que ele tinha sido adiantado. Ele me agradeceu, eu paguei o dia dele de serviço e ele seguiu o caminho dele. Eu respirei aliviada. Assim que o Ramires saiu, eu liguei para minha tia e contei para minha tia todo o fato ocorrido naquele dia. E a minha tia disse para mim: "Tá vendo, minha filha? Eu falei que ele iria embora assim que você desse fim nas galinhas. Agora trate de fazer o muro e não ajude mais ninguém que queira estadia nas proximidades da sua casa." Fiz exatamente isso, já repetei, contratei pedreiros para que o muro fosse levantado e dessa maneira eu permanecesse em segurança. Quando eu terminei de fazer o muro, após algum tempo, juntei dinheiro e comprei pela internet sensores de movimento e também coloquei câmeras de segurança em volta da minha casa. Tudo isso, tamanho medo ao qual eu fiquei da fera. Minha tia é sua inscrita no seu canal e foi minha tia que me apresentou o seu canal para que eu pudesse entender mais sobre a fera e, caso eu quisesse, te enviasse o meu relato. Após 6 meses do fato ocorrido, te enviei o relato, fiquei na fila de espera e estou muito feliz em saber que hoje você vai narrar o meu relato no seu canal. Eu nunca mais vi o Ramires e espero fielmente não vê-lo novamente. Se ele é um lobisomem do bem ou não, eu não sei. Só sei que ele não foi justo comigo, pois eu acolhi ele, alimentei ele e, mesmo assim, ele ainda roubou as minhas galinhas na forma de fera. Espero que ele siga o caminho dele e me deixe em paz. Sou grata a você por você narrar o meu relato. Eu conheci você através da webcam e você foi extremamente educada comigo. Que o Pai Todo-Poderoso possa abençoar você e seus inscritos, e quero que o meu relato seja um alerta para todos, pois galinheira é chamariz de lobisomem, sim. Quem tem galinheiro ou pretende ter, tem que tomar muito cuidado e procurar se precaver, de preferência com arma ou com algum tipo de proteção GRP. Todo cuidado ainda é pouco. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Cândida Lessac. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha inscrita, Cândida Lessac, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva. Beijos.